concerto foi absolutamente magnífico. E no final eu deixei-lhe o nosso primeiro álbum na altura, que foi Letters from the Boatman. E passado 3 dias, quando eu voltei a estar com ela, em que ela estava no estúdio, ela perguntou-me: tu podes-me arranjar outro álbum? Eu dei-o. Eu falei: mas tu deste-o? E ela dei-o ao chão. Aparentemente essas luzes que se possam têm em baixo, isso queima CDs. Nós ficámos, obviamente, muito consternados com essa situação, de tal forma que já tínhamos à espera dela no nosso estúdio uma quantidade muito grande de água. E a canção chama-se His Secret. Claro que se quiserem ouvir a voz da Becky Lee Walters ou rever a voz da Becky Lee Walters, têm que levar o álbum para casa. Talking about it.